de volta com notícias e os cariocas podem, até o dia 14 de janeiro, visitar uma exposição bem interessante que mostra o olhar da fotógrafa Daniela da Corso sobre o funk carioca. Totoma 10 anos de funk. Vamos conferir. Para um baile por causa de um trabalho. E aí eu me vi no meio daquele universo intenso, forte, catártico. E aí eu falei, é isso que eu quero fotografar. Isso é bonito, é intenso e esse assunto me interessa. Fui acompanhando MCs e DJs, saía de Copacabana, depois ia para Duque de Caxias, São Gonçalo, voltava para Basquinho de Morro Agudo. Essa foto eu tava no Morro do Borel, a gente tava fotografando e o pessoal tava filmando também, os amigos fazendo um clipe. E aí veio um pessoal que tinha desmontado um sound system. E aí vieram dois caras empurrando as caixas de som enormes, depois passou esse menininho. Na hora eu fiquei super empolgada com ele, fui correndo, fotografando. Depois que eu revelei a foto, essa foto é até o nome que eu dei pra ela. Menino do Bresson. Porque esse menino é muito parecido com um menino de uma foto, Rio Me Fetar, do Cartier Bresson. Por que que é Totoma? Porque a gente tem esse sample no funk que é usado em quase todas as músicas, que é o toma, toma. E aí quando coloca ele na MPC, é o toma, totoma, totoma, toma.